If you ever shot it, that would be a shot, please. Thank you.
Olha o frango. Agora vai. Olá. Olá, alô. Tudo bem com aí? É, oi. Como é que está o problema, não? Pedro. É? Patrão. Você é mais boss? É, só meu boss, chefe. Coisa rápida. 1, 2 anos, a gente acaba vindo isso aqui, nessa toada que a gente estamos aqui. Tem 14 anos que não pinta aqui. 14 anos. 14 anos. Se não pintar agora, vai acabar caindo já. É porque a dona daqui gosta muito de dinheiro, tem medo demais de gastar dinheiro. Miserável! É só pinta de 14 em 14 anos só. Quando pinta tudo, né? Tomar banho também? Hã, Francisco? Quer uma ducha? Não. Uma ducha nós vamos usar. Não tiraste aí teu cavalo, José? Ajuda a pular. É intenção, é? Olha o nosso amigo com a câmera, velho. O tio Rogério está servindo. Eu só fiz um vigiando o serviço, tá bom? Não. Ah, meu aquele velho que está lá baixo é o vosso patrão, hein?